Jesus, Jesus, eu confio em vós. Eu confio em vós. Juntando as nossas mãos e olhando para a imagem da doce Virgem Maria, Nossa Senhora dos Prazeres, padroeira de nosso santuário, de nossa cidade, peçamos a sua preciosa intercessão para que nós, como ela, possamos ser testemunhas da alegria de Jesus no meio do mundo que vive machucado pela tristeza. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Sentados, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre, seja louvado. Meus queridos e queridas, amigos e amigas, irmãos e irmãs, nós chegamos ao grande dia da Páscoa. Depois de termos seguido com muita atenção, devoção, Jesus nos seus últimos dias de vida, nesta Semana Santa, estamos neste que é o dia dos dias, estamos neste que é o dia da luz, o dia da vitória, o dia da ressurreição. Porém, o evangelho que nós acabamos de ouvir começa com algo aparentemente estranho. Tudo parece escuridão. E aí nós lemos em João, no capítulo 20, versículo 1, no primeiro dia que se seguia ao sábado, Maria Madalena foi ao sepulcro de manhã cedo, quando ainda estava escuro, viu a pedra removida do sepulcro. O evangelho faz questão de dizer, era o primeiro dia da semana, um domingo, como este domingo. E é aqui que nós temos que entender. Quando nós encontramos a Jesus Cristo, o domingo não é mais simplesmente um dia entre outros dias. Quando nós, de fato, com Jesus, ressuscitamos para uma nova vida, o domingo não é simplesmente dia de descanso, dia em que a maioria não trabalha, mas o domingo se transforma em um dia sagrado, em um dia todo diferente, em um dia onde nós, que temos a Jesus Cristo, celebramos. Celebramos a sua ressurreição e por isso precisamos nos encontrar com Ele para recebê-lo na palavra, para que Ele ilumine os nossos passos e recebê-lo no alimento e no remédio forte do seu corpo e sangue, para que nós possamos caminhar vitoriosos pelas estradas da vida. Veja, meu querido e minha querida, o domingo de Páscoa quer iluminar a importância e a necessidade de todos os domingos do ano. Porque todos os domingos são Páscoa. Todos os domingos são justamente a oportunidade, como Maria Madalena teve, de nós podermos renovar esta presença do ressuscitado que quer nos acompanhar em todos os outros dias para também santificá-los. Neste espírito, Maria Madalena se transforma na primeira grande testemunha da ressurreição. Isso significa, ela foi até o túmulo, mas ao mesmo tempo, não entendendo aquilo que havia ali ainda acontecido, ela não fica somente se perguntando, mas ela sai correndo. Ela vai até Pedro, ela vai até os apóstolos. Este é o efeito da ressurreição. Nós somos inundados pela luz, nós nos levantamos das nossas quedas, nós nos tornamos pessoas capazes de sorrir novamente para a vida, nós saímos da escravidão, do pecado, dos vícios, dos erros, nós quebramos todas essas correntes que nos prendiam,
e nós não nos contemos mais. Nós passamos realmente a iluminar com a luz de Cristo todos os lugares. Aquilo que o Papa Francisco tem falado, que nós temos que ir até as periferias, começando primeiro a periferia do nosso coração, ele dizia. Porque se você primeiro no seu coração não tiver encontrado a Jesus, você não será capaz de levar a luz para os outros. Você levará, quem sabe você, você levará, quem sabe religiosidade, mas você não levará Jesus Cristo vivo, que transforma vidas. Maria Madalena é a lição daquilo que nós temos falado e que o Papa mostra que nós devemos fazer: levar a luz para a nossa casa, a nossa família, levar a luz para a rua onde nós moramos, as pessoas com quem nós convivemos ali, ter a coragem, uma vez por semana, a cada 15 dias, abrir as portas da nossa casa, parar de dizer, ah, no meu prédio, ah, na minha rua, ninguém quer saber de nada. Você também não quer saber de nada, porque você é o primeiro a dizer, ninguém quer saber. Você é o primeiro. Porque se você acreditasse, você ficaria até 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 anos só você, mas acreditando que Deus vai realmente realizar e continuando a convidar, continuando a chamar, mas tendo cuidado de chamar com um sorriso, não chamar com discriminação, não chamar dizendo, é por isso que a tua vida não presta, você não tem Deus, mas sabendo convidar e descobrir como é bom a gente viver Deus. Aquilo que o apóstolo Pedro falou de um modo muito simples e de um modo muito belo, aqui na primeira leitura, em Atos, no capítulo 10, versículo 43, todos os que nele creem, veja, recebem o perdão. Deus não discrimina ninguém. Repararam como nós olhamos para a pessoa e dizemos, esse daí não vai para o céu, aquele outro não vai, né? Aquele outro porque está com essa roupa, aquele outro porque comunga desse jeito, aquele outro porque... Deus não vai olhar se você comunga na boca, na mão ou de joelho. Você deve comungar segundo aquilo que o Espírito te conceder. Mas lembrando que nós não vamos para o céu só porque a gente comunga desse, daquilo, do outro jeito. Nós vamos para o céu não porque a gente usa esta ou aquela roupa. Nós vamos para o céu se tendo comungado ou na boca, ou na mão, ou de joelhos, ou usando essa roupa, ou tendo o cabelo até aqui, o jeans rasgado. Nós iremos para o céu se tendo comungado a gente se transformar em Cristo, que é alegria, que é perdão. Se nós tivermos comungado e tivermos deixado Jesus transformar o nosso coração, se nós tivermos deixado realmente Jesus entrar em nossas feridas, complexos, medos, inseguranças, para transformá-los em força, nós temos que acreditar no poder da Eucaristia. Comungar bem é justamente isso, é receber este Jesus que perdoou os pecadores, que expulsou os demônios, que curou os doentes, é receber Jesus com a fé da mulher do fluxo de sangue, é receber Jesus com a fé daqueles cegos que gritavam, tem piedade de mim. É receber Jesus com aquela fé da mulher pecadora, que não foi apedrejada, e Jesus disse, não tornes a pecar. Então repare, meu querido e minha querida, se nós realmente recebemos este milagre em nossa vida, não podemos trancar as nossas casas. Infelizmente nós vivemos em prisões. Nós vivemos em prisões. E vivemos em prisões, sabem por quê? Porque o espírito do mundo, Satanás, isso quem fala é o próprio Papa Francisco, tem tirado do coração das famílias, do ambiente de trabalho, da sociedade, a presença de Deus. Parece assim, uma coisa de falta de educação a gente falar de Deus. E nós vamos assumindo a atitude de vergonha. Não é falar de religião, mas é falar da alegria de nós termos encontrado a Deus. Por exemplo,
Eu já falei para vocês da princesa Alessandra, acho que o primeiro nome dela deve ser isso, Alessandra Borghese, de uma das famílias mais importantes da nobreza italiana. Um dos membros dessa família foi papa. Quem vai lá no Vaticano vê bem na fachada que esse homem fez questão, esse papa fez questão de colocar o nome da família dele bem na fachada. Bem na fachada da Basílica de São Pedro está lá Borghese. E tem uma grande vila, né, que hoje é um grande jardim público, que a gente imagina como é que alguém poderia morar aqui nesse grande jardim, né, a Vila Borghese. E ela dizia assim, apesar de ter uma família que teve papas, bispos, ela praticamente odiava a igreja. Ela dizia, odiava no, naquele sentido de a hipocrisia de muita gente dentro da igreja. E um dia ela vai na casa de uma amiga dela, uma outra nobre também lá na Alemanha. E a nobre terminou o almoço de domingo, olhou para os convidados e falou assim: vocês podem ficar aí, mas eu estou indo para a missa. Quem quiser ir comigo, pode vir. Mas ela não condenou, não pôs drama, como a gente faz, né, em casa, com os filhos, com os pais, com a esposa. Se você não for à missa, você vai ver o que vai acontecer. Por isso que a nossa família não vai bem, né, porque você não vai na missa. Não é por causa que ele não vai na missa, é porque você fala desse jeito. Porque talvez ele iria na missa se você soubesse sorrir mais, ser mais atencioso, mais atenciosa, mais carinhoso. Se você soubesse, ao invés de dar aquele arroz queimado, dar aquele arroz com um pouquinho, né, de mistura lá no meio, né? Talvez ele viesse na missa. Então veja, meu querido, é importante a gente observar. Ela foi à missa e ela disse que não precisou de muita coisa. Naquela missa, ela diz, a começar pelo testemunho da amiga, naquela missa que não teve muita coisa, ela foi tocada por Deus. Foi a hora de Deus. Os teus vizinhos estão precisando ver a hora de Deus através de você. Você precisa, a partir desta Páscoa, ser como Maria Madalena. Hoje, você entrou para celebrar a ressurreição, mas hoje, nós não estamos vendo somente os panos. Hoje, nós professamos e proclamamos a certeza: Ele ressuscitou, porque Ele está vivo em minha vida. Temos que sair destas paredes. Nós temos que entrar nos medos, vazios, vícios do mundo, para dizer para o mundo: o que vocês precisam é deste amor de Jesus. Por que é que cresce a destruição da família? Por que é que cresce a violência urbana, e não só urbana, mas está se espalhando por todo o país? Por que é que cresce a droga, o alcoolismo, o índice de suicídios, a imoralidade? Por que é que cresce a falta de valores? Não se acredita mais na família criada por Deus? Por quê? Quando nós tentamos tirar Deus, porque ser moderno hoje em dia é você tirar Deus. Isso é ser moderno, tirar Deus. Você não pode falar de Deus na escola, não é religião. Porque religião, principalmente no Brasil, que tem um monte da confusão. A gente tem que falar de Deus, a gente tem que falar do Evangelho. Às vezes, para todo mundo é difícil, porque todo mundo tenta puxar lasca para o seu lado. Vamos lembrar do Papa, quando foi falar com os jornalistas. Eu vi até gente da igreja falar: nossa, o Papa teve vergonha de fazer o sinal da cruz para os jornalistas. Não teve vergonha, teve respeito. Porque ele falou: sei que muitos que estão aqui não creem. Sei que muitos que estão aqui têm uma outra religião. E ele falou, né, tenham a certeza, Deus ama todos vocês. Ele só estendeu a mão e disse que Deus abençoe a vocês. Isso cativa. Isso cativa, porque você mostra que você está convicto na sua religião, você está convicto na sua fé católica, nada faz você mudar na sua convicção, mas ao mesmo tempo você faz
o quê? O outro perceber que você respeita ele. Você respeita. E isso muitas vezes cativa e atrai, né? Atrai a pessoa para seguir o que você segue. Então é importante que quando nós somos cristãos, que temos realmente Jesus, somos, eu dizia num desses dias da Semana Santa, somos zelosos. O cristão que não é zeloso, por exemplo, como padre eu poderia dizer assim, não estou dizendo, criticando ninguém, hein? Porque tem gente, tem cristão que vai aqui, ouve o que eu falo, depois vai falar, ah, o padre lá falou que o senhor é um preguiçoso. Já aconteceu isso. Mas, eu, né, não tenho a memória que talvez outras pessoas tenham. Né? Mas eu faço questão, mesmo se eu não vou seguir tudo que eu escrevi, mas eu faço questão de escrever. Por quê? Porque eu tenho que apresentar Jesus Cristo para as pessoas. Não é simplesmente de qualquer jeito eu vou subir no altar de qualquer jeito. Do mesmo modo como eu não posso vir de qualquer jeito para a igreja. Eu não posso ser ministro de qualquer jeito. Eu não posso ser músico que não ensaia. Eu não posso ser leitor que não lê a palavra que vai proclamar. Eu não posso ser alguém que vem à missa, ou lá em casa antes de sair de casa, ou chegando um pouco antes da missa. Eu não me preparo espiritualmente. Eu não posso ser, eu tenho que ser zeloso. Zeloso com aquilo que eu acredito. Por quê? Porque Deus merece o nosso zelo. Porque Ele nos amou até o extremo. Amém? Agora reparem. Maria Madalena se torna a primeira testemunha. Mas ao mesmo tempo a gente percebe que Maria Madalena se torna a primeira testemunha, mas ainda não estava muito claro o que tinha acontecido. Veja o que diz aí, né, em João 22. Então tome cuidado. O mundo não precisa de testemunhas confusas. O mundo precisa de testemunhos que estejam sempre prontos a dar a razão da sua esperança. Prontos para mostrar realmente para o mundo este amor de Jesus. Maria Madalena aí, em João 22, né, foi até Pedro e João, e o que ela disse? Tiraram o Senhor do sepulcro, e não sabemos onde o puseram. Isso aqui faz a gente lembrar o evangelho de ontem, da vigília pascal. E o evangelho da vigília pascal é o mesmo, só que Lucas coloca um detalhe que São João não colocou. Que quando Maria Madalena, as mulheres chegaram lá, olharam, ficaram tristes. Aí o anjo aparece e diz assim, vocês esqueceram o que Jesus falou? Por que é que a gente balança na fé? A gente balança na fé justamente por isso. Às vezes a gente está na missa e a nossa cabeça está no Salve Jorge. A gente está na missa e a gente está com a cabeça, vai ter jogo de São Paulo hoje, né? E a gente está no jogo do São Paulo, do Santos, do Corinthians, do Palmeiras, que parece que jogou ontem, né? Então, veja bem, a nossa cabeça está lá. A gente não está ouvindo as promessas. A gente não está ouvindo. O padre começa a falar, a gente começa, né, a divagar, a pensar naquilo que a gente tem que fazer. E aí acontece com a gente o que aconteceu num primeiro momento com aquelas mulheres. Elas ficaram balançadas e também no começo os apóstolos ficaram balançados porque Jesus já tinha falado que ele ia morrer e depois ressuscitar no terceiro dia. Mas eles não entenderam e não guardaram a promessa. Não souberam ler o túmulo vazio a partir da promessa de Jesus. Por isso ficaram tristes. Então, meu querido e minha querida, nós temos que entender o anjo ontem com isto. Vocês estão tristes porque esqueceram? O anjo ontem estava dizendo, guardem as promessas de Jesus com muito cuidado no coração. Porque o demônio vai tentar fazer vocês caírem. O demônio vai tentar balançar a fé de vocês. Mas se as promessas estiverem guardadas no coração,
Na hora que o demônio vier, nós reagiremos como Jesus diante das tentações. A cada tentação, Jesus não fez aquilo que a gente imagina que deveria fazer. Sai em nome de Jesus. Não. Ele não berrou com o diabo. O diabo vinha, né? É interessante isso. A gente vê na televisão aqueles espetáculos, né? O outro dia estava passando pela televisão, né? Tinha um lá que estava expulsando o demônio. Fui virando, né? 15 minutos depois eu passei lá, estava lá ainda, 15 minutos, o diabo estava ruim mesmo disso aí, viu? E é interessante que o diabo veio para Jesus, a única coisa que Jesus falava qual era? Repetir a palavra de Deus, pronto, acabou. E o diabo, ó, saía, mesma coisa. Nós temos que aprender, guardar as promessas no coração, para que naquela hora a gente lembre do que Jesus falou. E lembrando, a gente diga, não, eu não vou deixar essa mentira entrar na minha vida, porque Jesus prometeu isso. Essa é a promessa de Jesus Cristo. Nós não podemos esquecer, a gente cai, a gente balança, a gente vai para o fundo do poço, a gente se entristece, porque a gente esquece as promessas. Lembremos da Virgem Maria, ela foi feliz porque ela acreditou, ela guardou a palavra no seu coração. Então repare, meu querido e minha querida, a tristeza de Maria Madalena tem que realmente ser entendida como este esquecimento, o esquecimento que nós fazemos das promessas de Jesus para nós. Veja, ela... Maria Madalena nos chama justamente a deixar que a palavra de Deus seja a luz. Mas procure lembrar, o verdadeiro discípulo de Cristo, ele é aquele que, recebendo o anúncio, não importa se a gente é jovem ou a gente tem mais idade. Pedro era mais velho, João era jovem. O evangelho foi muito claro em dizer que João, e Pedro com certeza foi assim. Mas os dois saíram com pressa. É isso que tem que acontecer. Nós não podemos ser demorados. Isso significa não é para amanhã, é hoje, agora, neste momento, que você está sendo chamado a deixar que esta luz, que é a luz da ressurreição, entre lá onde você está fraco, triste, desanimado, lá onde você está mal-humorado, lá onde está faltando ternura, perdão, reconciliação, lá onde existe a desonestidade, a mentira, a luz tem que entrar e fazer você ressuscitar pela graça e pela força do Deus Todo-Poderoso. É marido e mulher renovando o amor que um dia os uniu e não deixando que o diabo coloque, mas olha o estrupício com quem eu casei. Se fosse estrupício, realmente, por que você casou com ele? Então você é doido. Para você ter casado com o marido ou com a esposa, alguma coisa devia ter. Certo ou errado? Até o casamento devia ter. Se transformou talvez em outra coisa porque você não cultivou, porque você não viveu a paixão. Porque o amor tem que ter paixão, tem que ter amizade, o amor tem que ter compartilhamento, o amor tem que ter ternura, o amor tem que ter gestos entre marido e mulher, pais e filhos. E quando isto começa na nossa casa, nós passamos a ser, desculpem, educados fora de casa. Quando a gente vê o mundo mal educado, porque o nosso mundo é um mundo mal educado, infelizmente, de buzinar, né? Tá descendo às vezes uma pessoa com deficiência e a pessoa atrás, impaciente, fica buzinando. Isso eu vi ontem. A pessoa impaciente, buzinando. A falta de respeito dos mais jovens com os mais adultos, a falta de respeito de alunos com professores, alunos que estão batendo em professores, a violência,
A violência em nome de nada. A pessoa que dá um tiro no outro por nada. Por nada. Isto é o reflexo do quê? Daquilo que nós precisamos correr. Se a gente quiser mudar isso, vamos correr como Maria Madalena até a casa do vizinho e convidá-lo para estar conosco, rezar o terço, começando a oração do terço com um trecho do Evangelho, ou cada semana, ou cada 15 dias, ou pelo menos uma vez por mês, mas urgentemente, em nome de Jesus, que entrou no teu coração, que morreu por você, saiamos do egoísmo e saibamos levar esta luz que transforma para abençoar este mundo. Meus irmãos, é Páscoa, não pode existir tristeza em nosso coração. É Páscoa, não digamos, eu estou no fundo do poço, você não está, porque a porta do túmulo foi aberta, a luz está brilhando. Basta agora você abrir o seu coração. E a sua vida será transformada por esta graça, porque Jesus está vivo. Ele ressuscitou por você. Curve a sua cabeça. Feche os seus olhos. Coloque-se na presença de Deus. Deus te ama com amor eterno. E por isso Ele está removendo todas as pedras que estavam fechando o seu coração para esta luz. E Ele quer que a partir de hoje, pela graça do céu, pela força do Espírito Santo, você saia desta missa um novo homem, uma nova mulher. Amém. E eu só pediria que você lembrasse, o Papa Francisco ajuda a gente a tirar as ideias daquela religião cheia de maquiagem, cheia de um monte de coisinhas. Ele manda, né? Não é que ele manda, ele dá o exemplo. Eu acho que ele dá o exemplo nisso. A gente talvez, muitos, e nós todos, talvez tenhamos nos preocupado muito com o exterior da igreja. E o principal não é o exterior. É claro que tudo deve ser feito com ordem, tudo deve ser feito, né, com amor. Não pode ser feito de qualquer jeito. Mas nós temos que entrar no coração daquilo que a gente celebra. Nós temos que entrar justamente no espírito verdadeiro daquilo que a gente celebra. Isto significa, meu querido, quem estava na maldade, sai da maldade. Para de incomodar os outros com a tua maldade. Para de ficar incomodando os outros. Amém? Procura ser bom, procura sorrir. Procura descobrir caminhos que Deus está te oferecendo. Não frequenta a igreja para continuar sendo triste, mal-humorado. Não frequenta a igreja para você ter a unção da alegria, a unção da coragem, a unção da certeza da bênção de Deus. Para isso frequenta a igreja. Vem sempre para a igreja com alegria, com sorriso. Entra na igreja com a certeza. Jesus está aqui te esperando. Mas leva, ó, olha todo mundo para cá, para trás, todo mundo olhando para trás, abre aí a porta, estão olhando? Todo mundo olhando, leva para fora, amém? Tem gente que está falando, o padre ficou doido, né? Eu fiquei doido, não, doidos seremos todos nós. Se a gente ficar aqui com uma linda cerimônia, linda, cheia de brincos, paetês, né? Maquiagem, enfeite, igual aqueles bolos, né? Uma vez fui comer um bolo que por fora parecia uma beleza, lindo de morrer, mas Deus o livre, era ruim. Tinha por cima aquelas bolinhas que antigamente se colocavam, que quebra o dente. Sabe aquele enfeite? Deus o livre, né? Deus o livre, né? Então, a mesma coisa a nós, né? Tem gente que vem na missa, ah, meu Deus, olha lá esse padre, quando é que ele vai parar de falar? Né? Não, meu querido, abra o coração, sai da igreja sorrindo, amém? Sai da igreja dizendo, até logo,
fica com Deus, cumprimenta as pessoas que estão ao teu lado. Tem gente que só assim, a outro esbarra, olha cheio. Isso é gente mal-humorada. Isso não é testemunhar. Testemunhar é ser gentil. Por exemplo, tem uma pessoa de idade de pé, tem uma criança sentada, a pessoa diz, por gentileza, venha se sentar, né? Não faz igual a gente vê por aí, pessoa fecha os olhos e finge que está dormindo, né? Não, o cristão ressuscitado é uma pessoa que tem a ternura, o sorriso, o bom humor, a esperança, a coragem de Jesus no seu coração. Feche seus olhos, Deus maravilhoso e bendito, abençoa-nos com a tua palavra, para que nós possamos ser testemunhas no mundo da alegria, da renovação, da transformação da nossa vida. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso.